mais um dia, mais uma chance, mais uma oportunidade. Gratidão e abundância, meu Pai. A ti te entrego tudo nesta jornada de hoje. Se eu não sair de casa, vou voltar contigo. Hoje o meu dia vai ser assim. Thank you.
Boa tarde, amados ouvintes. Dois. Boa tarde, amados ouvintes. Sejam todos bem-vindos à Rádio JASC Tapurinho. Olá, viva, não custa nada, meu carinho amado. A nossa Luanda, são agora 17 horas e 27 pipoquinha. Essa é a entrevista, então, com Bárbara Magalhães, secretária, é mentira, tesoureira.
movimento coral, o som de alegria em Tapajasca. É, Tapurinho. Quer dizer algumas palavras, irmã Bárbara, antes de começarmos aqui o nosso estica-estica, como disse o irmão Luiz. Mandem aí o vosso feedback, se está tudo bem, se está tudo ok. Não se preocupem com o atraso, porque vão pedir mais e mais controle. Bora, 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 bora. Estou sozinha, ele está comigo. Vamos começar com a primeira pergunta. Bom, eu acho que antes de entrarmos já aí na indagação dos nossos membros, irmã Bárbara, de onde vem? Diz-nos um bocadinho do teu bilhete de identidade. Ok. Bom, Bárbara Magalhães, nascida em Luanda, aos 31 de março de 84. Nasci aqui no São Paulo, cresci e vivi até os 12 anos em São Paulo, com a minha mãe, depois fui viver nos Combatentes. Até os 18 anos voltei para São Paulo e onde fiquei até o momento. Né? Agora já mudei, estou a viver na Vila Alice, mas pronto, sempre nas imediações da nossa casa, paróquia de São Paulo. Bom, acho que era só isso, é um de vinho. Bom, irmã de Mira, vamos embora. Vamos embora. Primeiro agradecer ao irmão Quinto pela pergunta deixada para a nossa convidada. Aí vai a perguntinha. Se ela fosse a coordenadora da etapa JASC, o que ela faria diferente do habitual? Senhora. Como é que a irmã Bárbara encara a paróquia de São Paulo nos dias de hoje? Thank you.
imediata. Convidar os grupos para as atividades internas, ou seja, aquilo que nós já fazíamos antes, temos atividades, chamamos os outros grupos e eles também fazerem. Isso já não se faz sentir muito, é uma coisa que morreu um pouquinho, então é o que eu gostaria que a paróquia... Olha, o nosso chat também foi deixado a seguinte questão. Qual é o maior sonho da irmã Bárbara na etapa Jace? Acho que eu já falei isso na primeira pergunta. Não deixa de ser essa coisa que eu tenho mesmo de criar uma caridade interna. É um dos maiores propósitos que eu tenho. Sozinha não consigo, claro. É, claro que com a participação dos membros todos, nós um dia vamos conseguir alcançar. Eu posso dizer que será um sonho partilhado, né? Creio que também a vontade de muitos, já partilhei essa ideia com muitos membros e eles abraçam. Então é um dos meus sonhos e propósitos para a etapa já. Mais uma perguntinha da irmã Vitória. Se a irmã Bárbara tivesse que voltar no tempo, o que viveria novamente? Basear só na minha vida do coro, sim. Mas tem muitas coisas que eu vivi antigamente no coro. Eu vou recordar aqui uma das atividades que nós tivemos, que foi única, que foi o passeio familiar. Okay. E nós levamos membros das nossas famílias, cada irmão trouxe as suas famílias e nos juntamos. Foi um momento único. E eu gostaria muito de voltar a viver isso, né? Que é uma partilha, conhecer quem são os familiares daqueles que nós chamamos de irmãos na igreja. Então é uma coisa que eu gostaria de voltar a viver. Não quentes ainda. Deixa aqui a seguinte questão. Se tivesse oportunidade e puder para mudar alguma coisa na etapa, no movimento, o que mudaria? Bom, acho que na etapa não tem muita coisa para mudar. O que eu gostaria é de acrescentar. É, mudar, a nossa etapa é muito completa, graças a Deus, muito completa. Nós temos momentos de oração, momentos de partilha. É, se calhar tínhamos que acrescentar mais coisas, criar novas dinâmicas. Só o exemplo dessa entrevista é uma coisa boa. É uma coisa. Nós temos que acompanhar a dinâmica. Temos que acompanhar as novas tecnologias. Então temos que inovar, temos que colocar coisas novas. Então não é, a questão aqui não é mudar. O nosso grupo é mesmo completo, como eu já disse. Nós só temos é que acrescentar coisas e estamos a dar a iniciativa dessas entrevistas. É, que não paremos por aqui, que não seja só a Comissão de Comunicação a dar esses passos para novas coisas. Então, é exatamente, é junto das outras comissões, com as ideias dos outros irmãos, então acrescentamos coisas novas. É, a questão aqui é acrescentar coisas, mudar. Não. Olha, irmã Bárbara, irmã Vitória pergunta, como tu descreves a tua personalidade? Irmã Vitória, muito obrigada pelas tuas questões. É uma das pessoas que eu me relaciono muito. Apesar dela não ser da etapa Jássica, irmã Vitória é da etapa jovem. Bom, a minha personalidade, eu antes achava que eu tinha uma personalidade muito... Mas eu hoje já consigo dizer que eu tenho personalidade forte. Eu sou uma mulher muito forte. Isso eu descobri há poucos anos, né?
Então já consigo dizer que eu sou uma mulher muito forte. Antes eu não dizia isso porque não achava. Tinha assim um certo receio de me pôr para cima, mas hoje já consigo, exatamente, eu sou guerreira, eu sou forte, eu sou uma mulher especial, iluminada, então é gratidão. Quando salve então aí uma música, tu fala de força, que para mim estamos aqui na... Na nossa entrevista. Produção, acho que esse microfone. Dá para pôr também na Admira. Este? Sim. Admira pode. Sim. A você que está ligado ao nosso canal, seja bem-vindo, meu caro e amado ouvinte. E meu caro e amado telespectador, muito obrigado pelo carinho da vossa amada audiência. Nós começamos há bem pouquinho. Estamos aqui com irmã Bárbara Magalhães, a nossa entrevistada do mês e da semana. Nossa Luanda, 17 horas e 39 pipoquinha. Irmã Admira, segura a mandioca. Segura sim, olha que prazer. Levanta o som, produção, bora! Tá frio! Admira, nosso chat está quente, nosso chat aí no YouTube está quente. Irmão Joé disse, vim embora ver a entrevista da Mana Babucha aqui no YouTube. Mas alguém já vai marcar a reunião mesmo aqui no chat. Irmão Joé, um abraço. Bom, ali na nossa página. A responder, nós aqui não temos muito traquejo ainda. Deixa já mandar também beijinho às irmãs que estão ligadas, irmã Karina da Silva, Patrícia Inácio, muito obrigada pela vossa presença, irmã Dulce Manuel, irmã Alice Pedro, muito obrigada pela vossa presença e a vossa colaboração nas perguntas. Irmã Nina, muito obrigada, irmã Maria Alice, Vitória José, Genite Coelho, Amada Madrinha, Hortência Suzete, Simbora do Mar Leonardo, epa, Karina da Silva, Tapuri, Antônia Nascimento. Vamos embora, irmã de vida, segura a mandioca, embora. Seguro sim, com muito prazer, irmão Lulu. Deixa aqui ver mais uma questão deixada no nosso chat. Irmã Bárbara, pode aqui nos fazer recordar de um dos momentos de atividade, uma brincadeira assim rápida que nunca esqueceu? Para aquecer aqui um pouquinho a nossa entrevista. Atividade, brincadeira. Uma brincadeira assim rápida. Para ver se deixamos aqui o irmão Lulu um pouquinho a transpirar. Com a convidada. Bom, vocês têm que me ajudar, não consigo. Eu posso. Não. Queres uma? Sim. Eu posso?
Bora, vamos seguir. Posso, meu filho? Vamos embora. Mana Maria. Não lembram dessa? Não. Não lembram dessa? É uma vida de São Paulo. É uma vida de São Paulo. Alguém aqui ajuda aqui, por favor. Vamos embora, então. Vamos embora. É rápido. Ricardo, ajuda-me, por favor. Mana Maria. Belema, belema, belema. Mana Maria. Belema, belema, belema. Os toques que eu der, os irmãos aqui vão ter que imitar. Embora estamos sentados, mas também conseguimos dar uns passos. Produção, vem, de leve. Uma piada assim. Conseguimos dar um toque de leve. Mana Maria. Belema, belema, belema. Mana Maria. Belema, belema, belema. Dale de uma. Mabelê, mabelê, mabelê. Dale de duas. Mabelê, mabelê. Com a cabeça. Mabelê. Dale de três. Mabelê, mabelê. Funciona. Lembra? São palmas então. Palmas, produção. É para quem passou no Páscoa. Puxei uma, irmão Lulu. Puxei uma para aquecer aqui a nossa. Bom, irmã Bárbara, irmã Vitória, continuando aqui ainda, ela pergunta, como gostarias de ser lembrada? Que legado gostarias de deixar? O que estás fazendo agora para que isso aconteça? Opa, sim. Pois, todos nós gostaríamos de ser lembrados com muito carinho. É, então, eu procuro, aliás, é tudo feito natural, né? Então, com os meus princípios e aquilo que é a minha personalidade, eu procuro não fazer com que as pessoas tenham ressentimentos de mim. Então, eu vou querer sempre ser lembrada como uma pessoa carinhosa, uma pessoa atenciosa. E, claro, os feitos que eu vou traçando nessa vida têm que fazer alguma diferença, né? Que é deixar aquilo que são os meus feitos, ou aquilo que eu pretendo fazer em torno do movimento. Então, eu quero que as pessoas me lembrem, não, a irmã Bárbara fazia isso, a irmã Bárbara fez assim. Então, é sempre procurar fazer o bem, ajudar o próximo. Então, gostaria de ser lembrada assim. A irmã Bárbara era essa pessoa caridosa, era a pessoa carinhosa. Pronto, mas nem tudo é pera doce, né? Vamos estar aqui a enfeitar demais. Bom, a caridade nutre, isso é visível. A caridade nutre nesse coração. Quero mandar ali um abraço para os nossos bastidores, a nossa amada diretora, Yuni Soto Maior, nosso amigo aí, Gil, na redação, Miguel do Fulho, Ricardo Camavo, na técnica, e Áurea Camavo, irmã Moita. A locução você conhece é de Luiz Domingos e. Azamira Mula. 17 horas e 46 pipoquinhas, seguro. Vamos embora, irmã Admira. Manda ver. Irmã Bárbara, ainda nas questões da irmã Vitória, ela gostaria de saber quais são os seus hobbies nos dias que não está na igreja. Bom, eu gosto muito de dançar. Irmã Vitória, eu amo dançar, do meu jeito, também não sou lá aquela expert em danças, mas eu gosto de uma boa música, dança, então, onde eu estou, música e dança, festa, adoro, adoro. Então, essa é a coisa que eu mais faço para me divertir ou para me distrair daquilo que é o estresse do dia a dia. Então, onde tem música, onde tem boas pessoas, eu estou lá. Já agora, quantos irmãos a irmã Bárbara tem? São os quantos? Irmãos, nós somos. Tá duro! Tá duro. Porque nós temos muito essa de irmãos de pais, irmãos, nós somos muito unidos, então não tem essa de diferenciar. Nós somos 14 irmãos, muito unidos, graças a Deus. Estamos sempre juntos, ajudamos-nos uns aos outros. É uma das coisas que eu mais prezo, porque os nossos pais, apesar de serem de mães diferentes, né, sempre nos mantiveram unidos, e isso é uma das coisas que nós até agora estamos e vamos continuar. Amém.
Já agora, manda um abraço aos teus irmãos. Bom, sei que a Carla está aí com os meus sobrinhos, meus filhos. Assisti, um beijo para vocês. Meus irmãos, a Carla, os meus sobrinhos, o Anderson, o Stelvio, a Daniela e a Luquênia. Meus amores, a tia vos ama muito. Pode vir, vamos. Mais uma, vamos lá. Ainda nas questões da irmã Vitória, o coro. E não só, né? E não só. Querem me arranjar problema. Não só, bora. Termina aí a pergunta. Quatro pessoas e diga como e epá, estão aqui, tá meia. Uhum. E classifica elas. Bom, grandes homens e mulheres, né? Na verdade, cite pelo menos quatro pessoas serem grandes homens e mulheres. Ok. Bom, como estamos baseados no coro, eu por acaso questionei se era mesmo só pessoas do coro ou não, mas eu vou por aí, pessoas do coro. É complicado falar de só quatro pessoas no coro, que eu considero como grandes mulheres ou grandes para com os outros, porque eu admiro muitos irmãos lá no coro. Mas uma das pessoas que eu, claro, vou falar. Bom, uma das pessoas que eu tenho muito apreço e tenho acompanhado a vida dessa pessoa e considero uma grande mulher, para começar, é a irmã Janete Correia. Ela está um pouquinho afastada e todo mundo sabe pelos motivos. Os motivos pelos quais ela se afastou um pouquinho do coro. É minha madrinha, tenho uma admiração muito grande por essa mulher. A outra mulher que eu também muito admiro é a irmã, a tia Meli. Tia Meli é um exemplo de mãe, porque eu conheci a tia Meli muito antes de entrar no coro. Nós éramos adolescentes, estudávamos na casa dela, porque eu era colega de uma das filhas. E eu cresci aí para aquela casa e sempre fui muito bem recebida pelo casal, o tio Borges, que hoje já se foi, e a tia Amélia. A terceira mulher é uma mulher que tem muita força, eu admiro muito. Não sei como é que ela consegue carregar tanta coisa. Irmã Suzy, mana! Deixa. Eu até lhe falo, mas como é que você aguenta? Ela sabe, eu lhe faço mesmo essas perguntas, mas ela só me responde, é só Deus. Pronto, admiro muito essa mulher. Eu, quando entrei no coro, ela me ensinou muita coisa. Não podia aqui deixar de citar essa pessoa, né? E vou falar de um rapaz, né? Pelo menos um rapaz, ou dois rapazes. Estava chato. Não tem como, né? Não tem como. Também aprendi muito com essa pessoa, que é o Tio Ambrósio. Exatamente. Tio Ambrósio me ensinou a trabalhar com a tesouraria no coro, no acolhimento. É o mais velho do coro, né? Acho. Sim, é o mais velho do coro. Aprendi muito com o Tio Ambrósio e é uma das pessoas que eu também admiro. Papoito 500, não podia deixar de citar, mesmo naquelas duras palavras, conseguiu nos ensinar também muita coisa. E claro, eu tenho muitas pessoas ainda para considerar, mas vou ficar por estas. Vou ficar por estas pessoas, que são pessoas que são os mais velhos do coro que eu citei aqui, né? Citei também fundadores. Se fosse falar de todo mundo, claro, estaríamos aqui a entrevista toda, né? Mas eu vou ficar por esses. Tio Ambrósio, um abraço, meu papai. Júlio 500 está purinho. Sim, sim. Tia Meia, a saudade correu o meu coração. Admira, vamos, me siga. Thank you.
irmão Luís. Tem coragem. Simbora, manda a vida. Olha a pergunta, manda a vida. Caráter. O caráter. Uma pessoa com caráter é tudo. Porque, bom, a pessoa tem que ser verdadeira o suficiente, então caráter é uma coisa que me fascina num ser humano. E uma Bárbara, descreva algo que lhe pareça mais importante sobre cada um dos teus irmãos. Do coro? Não, irmãos mesmo de sangue. Escrever algo? Algo que lhe pareça importante. Uma das características importantes que os teus irmãos têm. Sim. Bom, eu um nada que não tenho, né? Mas estão sempre ali para ajudar. Então isso é uma das características que mais me admira nos meus irmãos. Podem não ter muito, mas um pouquinho que tem, estão sempre, exatamente. Disponíveis. Exatamente. Nossa. Sempre disponíveis. Então, eu prezo muito por isso. Bom, muito bom. Não vamos ouvir essa música do Miguel Guila, tá aí. Quase embora a produção. Eu vou falar de coisas boas só, não vou falar, não vou
falar de coisas que não... Nós temos aqui uma pergunta que vai te fazer chorar. Não, acredito que não. Essa é para o final. Bom, marcantes. Essa pergunta fica para depois. Tá bom, vamos aqui meter... Vá-se sim, embora. Sim. Quem é a sua inspiração, irmã Bárbara? Ui! Não serei eu. Olha, essa pergunta é da irmã Isabel Agostinho. Isso. Ela pergunta qual é a sua maior inspiração. Bom, tem muitos no âmbito profissional, né? Acadêmico, no coro. Mas eu vou citar apenas uma pessoa, né? Que eu já falei dessa pessoa aqui. Nesse momento, a minha madrinha Janete Correia é a minha fonte de inspiração. Então é isso, é ela mesmo. Manda pipoquinha, vamos embora. Irmã Bárbara, a irmã Isabel pergunta, como tens visto, visto que hoje nós celebramos Domingo de Ramos, como é que viste a missa, a regência em torno do nosso movimento? Gostaríamos de realmente saber. Pergunta. Nos últimos anos temos um déficit na regência, na nossa, vou falar da nossa etapa, né? Estamos agora fizemos agora uma formação, né? E estamos com regentes novos para ver se conseguimos suprir, mas eu vou falar da regência como algo que eu gosto muito de fazer, não sou expert na regência, né? Mas não era um sonho, né? Já sabem como é que é a irmã Suzy. Ela diz, você vai fazer isso, vai conseguir. E eu fui, me apaixonei por aquilo, fiz formações, procurei aprender e consigo controlar, consigo ser essa regente que sou hoje, né? Melhorei bastante, acredito eu. E espero que as irmãs novas, os irmãos novos que estão agora a começar, também possam ter esse percurso e não desistam, por mais difícil que seja, porque não é fácil, que os irmãos empenhem-se mesmo para conseguirem chegar até onde vão os regentes, como se diz, os mestres da regência que nós temos no nosso movimento. Eu apelo aos irmãos que continuem, que se esforcem, porque a regência está mesmo a precisar do nosso movimento festivas, né? Mas ela conseguiu segurar a missa, apesar de algumas falhas, que é normal, exatamente. Que é normal, mas conseguiu segurar a missa. Então é isso que nós queremos, que eles consigam dar o primeiro passo. Com o tempo vai melhorar, porque é assim que nós começamos, é assim que nós melhoramos. É só não desistir e continuar a apostar na regência. Irmã Isabel, eu sei que tu também fizeste a formação, então, irmã Isabel, nós um dia vamos estar lá em cima. Vamos estar lá em cima. Bom, só vence quem nunca desiste. E hoje, por consequente, todas as missas que o coro cantou, as maestrinas, ou seja, só foram maestrinas. Sim, eu sei que nós estamos percebendo que as maestrinas têm dominado a regência. Direção geral do movimento da TT aí. As mulheres estão com tudo, as mulheres estão com tudo. Como é que fica? Sim. Vamos ver. Vamos embora, irmã Admira. Mais uma questão da irmã Isabel Agostinho. Como a irmã Bárbara vê o Jazz hoje e que expectativas ela tem sobre o nosso movimento? Família. É um Jazz família mesmo. Futuros para o movimento, não posso dizer. Mas estou mais centrada. Não vou falar do movimento, mas pronto, falar do jazz que é falar do movimento, o jazz que é o bolo maior, é a fatia maior. Mas o jazz que é isso que eu já disse, o jazz que é a família, é aquilo que dá substância ao movimento coral. Então o jazz que é o coração. Olha, falando ainda do jazz, uma Bárbara lembra dos problemas que tivemos para fundar essa etapa. Foram lutas, a mamãe que conseguiu, nós ali, em
Em águas de bacalhau. Meu Deus. Não, foram lutas grandes. E eu ainda nem tinha idade para entrar no JASC, mas eu também fui chata. Ou eu com os fundadores, com aquela parte que estava a formar os adultos. Nós não queremos ficar nos jovens, nós queremos ficar no JASC, não façam isso, não façam essa divisão. Mas pronto, com o tempo depois fomos vendo que era necessário fazer uma experiência com algumas de tucuminhas, né? Mas que felizmente terminou bem, da melhor maneira. E hoje só temos a agradecer porque temos as duas etapas ali bem estruturadas. Olha, a irmã Alice deixa aqui no nosso chat a seguinte mensagem. Minha morena linda. Adoro a simplicidade que carrega. Irmão Joé. Obrigada, Morango. Minha Alice. Irmão Joé. Obrigada. Máquina, Bárbara, parece bem descontraída. Estou a tentar, mas prontos. Muito obrigada. Olha, Tichinha. Esposo da Admira também deixou aqui. Estou ligado, Carlos Teixeira. Cunhado! Apurinho! Vamos, Teresa. É a Mônica, minha, Mônica. A comissão tem que meter ali uma música, porque eu vou fazer publicidade de algo bem gostosinho. O gelado que está pipocando na cidade de Luanda. O iogurte que está saindo aí na paróquia de São Paulo. Okay. Na nossa Luanda, marca no teu calendário. Marca, 18 horas e 16 pipoquinhas. O gelado. Esmeralda é uma amiga, irmã, que eu amo muito, muito obrigada. Ela hoje mandou uma mensagem, sempre presente em todos os momentos da minha vida. Eu te amo muito e tu sabes disso. É, são aquelas minhas amigas, as guerreiras. Amo cada uma delas. Muito obrigada. Abençoe e capacite sempre, meus irmãos. Amém. Olha, Miguel, mande por favor o link na página da Staff Laranja. Gostaria de saber quantos afiliados tem. Meu Deus! E se ainda se lembra do seu afiliado, Virgínio Anderson. Anderson! Fale sobre ele. Não tem como eu me esquecer desse afiliado. Ele me escolheu a dedo. Anderson, meu amor.
podemos estar de... Ele é enorme. Yeah. E o Padre Gino olhou para mim. Maior, ele está maior, exato. Ele está maior. Mas como é que a madrinha vai ralhar o afilhado, só o afilhado está lá em cima? Não, consigo, nem que eu tiver que subir uma cadeira, eu vou conseguir. É, Anderson me escolheu, é, e eu me senti muito honrada e aceitei o convite. Meu amor, eu não me esqueci de ti, aliás, eu me lembro de todos os afiliados, eu tenho muitos, eu até prefiro não contar, tenho muitos mesmo, e sou a Dinda, a madrinha, tenho muitos afiliados e eu amo todos eles. Só para vocês terem noção, a minha afiliada mais velha tem já 60 anos, que eu vou mandar um beijinho para ela, que é a Dona Gia. Foi um dos convites para ser madrinha que eu mais amei de receber, porque é uma senhora que me viu a nascer, me viu a crescer, e ela quando me convidou para ser madrinha eu fiquei emocionada. É, o mais novo tem 4 anos, né? Por agora ainda não tenho mais afilhados, o mais novo tem 4 anos. Mas tenho muitos e amo todos eles mesmo. Eu sou a Dinda, a Dinda. Olha, irmã Bárbara, tem aqui uma questão de irmão Pedro Candeia, que está dentro deste movimento, como membro. Bom, como membro, eu vou fixar mais naquilo que é a regência, que é aquilo que eu mais amo fazer. Um dos festivais que mais me tocou foi o festival que nós fomos lá no Mota e eu fui a regente. Grande projeto. Oh, grande aquilo projeto, foi um grande momento para mim. Lembro como se fosse hoje. Tem aí um jovem de tanta alegria, bateu na parede aí, desmaiou. E o Siloy desmaiou. Era muita emoção. Aquilo desmaiou, perdeu o sentido. Aquilo foi um momento muito marcante para mim. Eu não pensei que fosse conseguir reger, e ali naquele palco que eu não conseguia ter uma visão global do coro, mas conseguimos e foi uma coisa esplêndida, foi uma coisa estrondosa. Então foi um dos momentos mais marcantes como regente. Então prefiro focar. Houve uma que fizemos no Zinga. Fomos levar, acho que feijoada aos meninos de rua. E tinha um menino que pegou na minha mão e não largava. Eu vou com a tia. Aquele menino me fez chorar. E ele não largava. Eu vou com a madrinha, eu vou com a madrinha. E pronto, nós não temos a capacidade, nem temos como levar os meninos para a nossa casa. Não. Prontos. E aquilo foi mesmo marcante. Aqueles meninos... nos fizeram rir e chorar ao mesmo tempo. Então, dentro de todas as atividades, tem sempre essas que ficam marcadas por esses simples gestos. Parecem simples, mas depois depois de um tempo, tivemos a notícia que ele voltou para casa e eu fiquei muito feliz por saber disso, porque a intenção era mesmo conversar com eles e lhes fazer voltar para casa, porque eles têm casa, só que preferem estar ali na rua, chupar a gasolina, que é muito perigoso. E nós fazíamos aquela lavagem cerebral exatamente para eles voltarem para casa e terem uma vida normal. Então é também uma das coisas que também ficou assim marcado como membro. Exatamente. Mais uma questão do irmão Pedro Candeia. Como tesoureira da Itapajás, como tem sabido de experiência, com os coordenadores e com os membros? Bom, exatamente. Como tesoureira não há segredo. Eu sou uma pessoa muito transparente e sempre velei pela transparência dentro daquilo que é a tesouraria da Itapajás. Tenho, graças a Deus, cumprido com aquilo que são os meus objetivos, que conseguimos agora, nós, a direção, criar o cartão de controle das cotas. Muito bom. E temos estado a dar o ponto de situação aos membros com os relatórios daquilo que entra, daquilo que sai, daquilo que são os gastos. E, claro, enquanto eu estiver como tesoureira, isso vai sempre acontecer.
eu vou fazer com que os membros tenham conhecimento de tudo, daquilo que é, os valores que eles entregam, para onde vai, daquilo que nós recebemos, o que é que fazemos, porque a transparência, como já disse, é tudo. E tem sido essa a minha trajetória e penso também em passar essa experiência a mais membros para ver se conseguem dar sequência a isso, porque vem aí as eleições, então não se sabe se nós vamos continuar. Mas passar a experiência é o do melhor. Claro, ter pessoas preparadas para que um dia a pessoa ter que dizer não, agora chegou a minha vez de entregar. É, então também estou a pensar nisso, fazer formações a membros que estejam interessados e capacitados para continuar com essa tarefa. E uma Bárbara, olha, olhando aqui no nosso chat, olha, a Esmeralda observa. Esmeralda, ela está muito emocionada, ela escreve aqui, muita força, minha irmã. Tu és forte por demais, te alegro bastante. Jeová te abençoe sempre. Amém. A mãe de Suzy escreve também aqui, admira a forma como te solidarizas com os problemas dos outros, principalmente os mais necessitados. Deus te abençoe todos sempre. Igualmente, amada baixinha. Irmão T também, embora de serviço, também estou na sintonia. Oba! Força, babucha, é muito especial, está primo. Aí tem irmãos que insistem em chamar babucha, é mesmo para verem. Nós já te conhecemos há muito tempo. Pronto, vamos, o Joé e o T. Muito obrigada, meus irmãos. Olha, irmã Bárbara. Como é que está a sentir aqui o clima? Está quente? Está frio? Está calor? Está quente! Está quente? Sim, então, acho que aí vai vir uma quentura também. Já estamos aqui juntos, votos para a irmã Bárbara ser uma das maiores. Olha, sério? Falando nisso, de uma Bárbara, vamos. Aproxima-se aí eleições. Sim. Tanto na etapa, Jask, como no movimento Coração de Alegria. É pretensão da irmã Bárbara atingir o ponto, ou seja, a presidência ou a direção máxima do nosso movimento como coordenadora geral do MCSA? Para ser sincera, nunca pensei nisso, em ser a coordenadora geral do movimento. Nunca foi um dos meus objetivos. Eu sempre eu não consigo ficar parada. Então, a única coisa que eu não vou conseguir é ser membro. Eu tenho que ser alguma coisa. Porque eu gosto de fazer sempre alguma coisa. É, sei que mesmo como membro poderia fazer, mas eu gosto de me sentir útil. Mas nunca pensei em almejar a presidência do movimento. Nunca pensei nisso. Para já recebi alguns convites, algumas propostas para estar, mas acabei por fugir. Acho que não estou preparada ainda para tal. Mas pronto, fazer parte do movimento, ajudar sempre em alguma coisa, esse é o meu objetivo. Enquanto estiver no coro, que nem pretendo sair, nem pensar, se é minha casa, então... Eu me sentir útil, fazer alguma coisa em prol do movimento vai ser muito bom. Mas nunca pensei, mas também não se diz que eu não poderei lá estar, né? Porque há coisas que nem sempre dependem de nós. Exatamente, então. Exatamente. Bom, na direção geral, na direção da etapa já também haverá eleições. Certo. Nesse momento a direção é constituída por mulheres. Né? Uhum. A irmã Bárbara, se houver eleições, continua no mandato, sai? Não sei, irmão Luiz, ainda não analisei. Ainda não analisei essa. Mas há uma grande probabilidade de já não continuar. Porque eu acho que temos que dar espaço para nova geração, novas cabeças. Exatamente, acho que as novas cabeças vêm com mais ideias, né? Só para complementar aquilo que já deixamos. Então, se calhar é mesmo não continuar. Bom, eu sei e é comum nas direções das etapas terem um chat. Sim. Né? Um chat só da direção da etapa. Eu
Gostaria de saber como é que é o fluxo de conversa, o nosso chat. Minha diretora está aqui. Olha essa normal. Pergunta, minha diretora. Como é que é? É um fluxo normal, claro, para uma melhor organização, porque nem sempre temos tempo de ficar na igreja muito mais tempo para algumas decisões. Exatamente. Então, com as novas tecnologias, claro, vamos aproveitar e tomamos decisões ali no grupo, conversamos, que já ajuda bastante, né? Não temos que nos deslocar. Então, falamos lá no chat, decidimos as coisas e é um sítio muito bom, saudável, tem sempre ali, conseguimos debater sobre vários assuntos. E, exatamente, acontece mesmo, reunimos quase todos os dias. No chat? No chat, sim, tem sempre um. Não tem problema. Não tem como. É da minha mãe, claro. É, quem conheceu a minha mãe sabe. E uma das coisas que a minha mãe sempre dizia, eu adoro o espelho. Isso eu herdei dela, porque ela também foi uma pessoa muito vaidosa. E sempre que ela me visse preparada, ela olhava para mim. Era sempre a primeira pessoa. Desculpem. Chegou a fase dos choros, não vai vir. Agora mesmo vamos tocar na ferida. Chegou a parte das emoções. Agora vamos se conter, porque querendo ou não, vamos ter que chegar lá. Olha, tem aqui no chat um ouvinte ou um dos telespectadores, deixa eu procurá-lo. A música até tá boa, tá num bom clima. Olha, tem aqui o Foi Empresa. Para nós, tá? Nós precisamos de potenciais patrocinadores, nós vamos também publicitar a vossa empresa, a vossa marca. Por isso, não hesitem em nos contactar. 923-95-2932 e 925-00-95-99. Não custa nada. Obrigada, assim, filhos do Foi. Obrigada. Uma bárbara. Bom, e agora... Continua, posso? Esteja à vontade. Bom, terminando ali a questão da irmã Fátima, me emocionei um pouco. Estava a dizer que ela era sempre a primeira pessoa a me elogiar. E ela olhava para mim com uma admiração e dizia, ei, minha filha, és tão linda. E eu, mamã, sério, és tão linda, de sal. Claro, sou bonita graças a ti também, né? Então, claro, a beleza foi mesmo dela. Claro que o papá também ajudou, né? Tem esse nariz aqui enorme do pai. Exato. Mas é mesmo a minha mãe. Minha mãe era... Eu tenho um primo que sempre dizia, Bárbara, és bonita, mas a tua mãe, quando era mais nova, eu era miúdo. Eu próprio já ficava assim, uma like com a mamã. Porque a tua mãe era muito bonita e realmente, ela era uma mulher muito, mas muito... Eu queria promover, eu queria aqui... a comissão técnica prepara, por favor, a música da irmã Naela Trindade. A Naela Trindade é uma jovem que nasceu no MCSA e tem trilhado a sua carreira musical em torno do nosso país, da nossa cidade de Luanda. E pronto, é membro do MCSA, é nossa filha. E ela tem uma música nova, né? Que o título é Te Amo. E essa música está a pipocar a sério. Eu me admira já. Eu já vi um vídeo seu, desta música. A convidada também. Sim. Amor, eu não consigo. Bom, vamos fora. Irmão Gildo, está no YouTube, está no teu WhatsApp a música. Vamos abrir nós.
Temos aqui mais aproximadamente 25 minutos para terminarmos a nossa entrevista. A você que está aí do outro lado nosso, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. 18 horas e 27 pipoquinhas, irmã Bárbara, tá purinho. Vamos ouvir então a música da irmã, da Ana Cristal. DJ Wilson, bora. Gelado que nunca quer sair dos meus lábios, gelados e iogurtes, delícia da Genite. São 50 coisas o pacotinho, 350 coisas o copo. Bom, nós estamos aqui no estúdio de Ricardo Camargo, uma parceria com a Comissão de Comunicação, direção da Etapa Jasca. Muito obrigado. Vamos, filma, Bárbara. Eu queria que metes que aí no YouTube vai aparecer, se metes mãe, aparece logo aí, qualquer coisa. Nós temos aqui uma pergunta que não podemos deixar de... Ah, muito obrigada a você que está aí do outro lado. Sim, esta é a última questão, sim, né? Sim, já. Curto pelo tempo, infelizmente não podemos fazer todas as perguntas, então vamos fechar já com esta. Direção do MCSA, irmão Otávio, irmão Douglas, irmão Miguel Tapurinho. O limão da convidada. Apoio que juro que é. Tapurinho. Aí estão os três. A música sobre a mãe. Irmã Naena Trindade, Gabriela Silva, Tapurinho. Obrigada, mais. Ah, embora. Juliette Ebel, acho que é a irmã Ju. Uma Bárbara deve ser a próxima. Não, estava a dizer que a irmã Ju é a pessoa que me trouxe o coro, okay. Julieta Clotilde. Sim, foi ela que me trouxe o coral.
Daí não saí mais. Ela saiu e ela dizia, ah, fiquei com ciúmes, você ficou. Eu agradeço muito. Até agora é minha best, minha irmã. Ju, te amo. Mas eu fugia. Não, mamãe, ela já veio nos buscar por aí no bruto. Mas graças a Deus, tá bom. Filhada. Levanta uma opção. Deixa eu falar. Minha mãe, já não vou chorar. Já não vai chorar? Tem certeza que não vai. Isso é ruim, meninas. Pode levantar mais um pouquinho, só. Prepara as lágrimas. É a última. Minha mãe, tu me ensinaste a esperar. Tu me esperaste paciente nas horas difíceis. Tu me esperaste paciente nas horas difíceis. Mas fazer tudo. Mas em mim, deixou uma mensagem ao longo dessa semana que diz assim: desejo um ótimo domingo a todos os ouvintes, sem perguntas para completar. Apenas quero felicitar a grande pessoa que és. Desde o dia que te conheci, por intermédio do meu irmão Macalai, nunca ouvi sequer qualquer barulho provocado por ti. Educada, carinhosa, amigável, amorosa, enfim. Não vou gastar alguns adjetivos positivos para dar espaço em outros ouvintes, para qualificar a grande pessoa que és, Bárbara Magalhães. Recebi carinhosamente ou recebo um abraço meu do teu canto, Joé da Glória. Joé. Meu amigo, muito obrigada. Por isso é que eu tenho aquela foto, bebê no colinho. E ele também tem... É uma família que eu bebi muito, porque eles são muito unidos. Eles também tiveram várias infelicidades e a união deles foi uma coisa que eu também muito me admirou. Então, Joé, muito, mas muito obrigado, meu camba, para sempre. Vamos embora. Olha, nós também recebemos aqui um vídeo de uma das tuas mandoras, dois vídeos. Cada um tem. A minha pequena, ela como era ainda menor de idade, havia a grande possibilidade dela ir morar com o pai. E ela padecia de uma doença que acredito que vocês sabiam, e que só a minha mãe e eu conseguíamos lidar com aquilo. Então quando o pai dela disse... Sim, quando o pai dela disse que possivelmente ela ia morar com ele, ela olhou para mim, começou a chorar e disse que não queria, também disse que não. Só ficamos nós duas, éramos nós três, eu, a minha mãe e ela. Ficamos nós duas e nós vamos continuar as duas. Depois da minha mãe morrer,
a doença dela levou-se. Levei ela à Namíbia, conseguimos descobrir o que é que ela tinha, mas foi, graças a Deus, foi operada aqui, correu tudo bem. Foi um dos momentos mais terríveis que eu passei depois da morte da minha mãe, foi a operação dela. A primeira, né? Porque ela depois deu-nos mais um susto ano passado. Mas pronto, agradeço a Deus por me colocar uma menina tão forte, que ela é mais forte do que ela, a Ivna Suzy, até sabe. Incrivelmente mais forte do que eu. E às vezes ela é que segurava a minha mão e dizia, não, nós vamos conseguir, nós vamos para a frente. Não consigo falar mais alto, estou mesmo engasgada. Amo muito a minha irmã, muito mesmo. É daquela coisa que está mesmo grudada a mim, é o meu tesourozinho, né? Não dá para falar muito, senão ela vai se esticar. Se a tua mãe, Bárbara, estivesse sentada naquela cadeira, hoje, tu me dirias? Meu Deus. Ai, mamãe. A locução é de Luís Domingos e de... Admiramos. Apenas te amo, Luís. Gostaria de poder abraçar minha mãe, porque eu vi ela perder totalmente a sanidade, ou seja, ela se apagou ali à minha frente, que ela nem conseguia, acho que ela já nem conseguia me reconhecer. A última coisa que eu lhe perguntei, ela já não conseguiu falar, mas ainda conseguiu acenar a cabeça, mas foi um momento terrível. Então, se eu pudesse, se ela estivesse ali à minha frente, eu abraçava, eu sei lá, eu acho que eu fiz pouco por ela. Então, não consigo dizer exatamente como é que seria, mas... Estamos a caminhar para o final, meu caro e amado ouvinte. Uma Bárbara, deixa uma mensagem a todos os nossos telespectadores, a nossos ouvintes, do Cabinda Bonelli, do São Paulo, do MCSA. Boa, boa, Luís. 2 horas e 42 minutos. Produção, preparem, por favor, a música que vamos fechar. Eu gostaria... Raridade, né? Sim, senhora. Meu caro ouvinte, você que nos ouve, próxima semana cá estaremos para fazer rádio. Vamos fazer rádio próxima semana e daqui a 15, 20 dias voltamos com os nossos próximos entrevistados. Fique ligado nas nossas páginas, no nosso grupo, Movimento para o Som de Alegria, Comissão de Comunicação em Alta. Vamos trabalhar. Um abraço à Comissão de Cultura do Movimento. Um abraço à Comissão de Acolhimento, que é a Comissão da Irmã Bárbara. A minha. Um abraço à Comissão de Espiritualidade. Vai, Pelvina, está a trabalhar muito, sabe? Hoje estava bom, estava mal. Não, estava bom, estava bom. Não. Não. Irmã Pelvina, eu amo o seu trabalho. As mensagens no grupo, sim senhora, aquilo não falha. Irmã Bárbara, não, vamos admirar uma mensagem lá para casa. Uma mensagem sim. Fiquem ligados à nossa página, sigam a nossa página. Quanto mais partilharem, mais vamos crescer. E só assim cresceremos todos juntos. Muito bem. Irmã Bárbara, a próxima vez mais com seu estilo. É bonito. Irmã Cinira, está no backstage, está por aí. Atenção, irmão Josimar, irmão Guto, é para muita gente. O Esquiapa está por aí. Foste vestida pela Adromo. Olha, Adromo é uma empresa que vende roupas, vende lines e muito mais. Próximas publicidades aqui vão pagar. Precisamos vencer, nós precisamos de ter um aparato sério. Né? Irmã Bárbara vai nos deixar a mensagem, depois vamos agradecer toda a equipe, vai vir para aqui,
para fecharmos o nosso dia com o louvor. Exato. Bom, gostaria de agradecer a Deus por esse momento, primeiro. Muito obrigada a todos. Obrigada pela vossa disponibilidade por estarem aí do outro lado. É, Alice, Morango e a Irmã Panda deviam estar aqui, mas prontos, por motivos alheios não estão. Meu muito obrigado, minhas diretoras. Amada Baixinha já está aqui, né? O rala vai ser dado aqui pessoalmente. A direção do Movimento Coral, Irmão Miguel Lufulo, meu amigo e presidente, meu afiliado. Yeah. Irmão Otávio, irmã Dulce, muito obrigada. A todos os irmãos que estão aí do outro lado, ou no geral, a todos os membros do JASC, muito obrigada. Mesmo, obrigada pelas perguntas. Irmã Vitória, muito obrigada. A irmã Fátima, o irmão Júlio 500, irmão Pedro, foram aqui alguns nomes que eu fixei. Muito obrigada pelas perguntas. Tisha, minha sobrinha, estás aí do outro lado. Eu vou mandar os serviços que a Foi Prestação faz, os meus filhos, são top.